Olá. Na aula de hoje nós vamos falar sobre as redes neurais artificiais. Nossa sociedade vive hoje uma espécie de revolução, assim como a primeira revolução industrial uh, trouxe a máquina a vapor, depois a máquina a combustão e a máquina elétrica, trouxe a indústria, né, e modificou a forma do ser humano viver. E mais tarde a revolução, a revolução digital, né, trouxe com um o transistor o um computador. E a miniaturização desse transistor trouxe o smartphone e a internet. Né? Hoje nós temos uma, uma outra tecnologia. Assim como a máquina a vapor e como o transistor né, marcaram essas revoluções uh, que nós vivemos na nossa sociedade no passado, hoje nós vivemos uma nova revolução que é marcada pela IA e pela tecnologia, principalmente o termo que a gente ouve muito é Deep Learning né, ou Big Data. Essa tecnologia traz uh, os carros autônomos, os drones, os sistemas uh, especialistas capazes de tomar decisões complexas em cima de uh, imagens, em cima de vídeos, né? uh, assistentes pessoais que res respondem em linguagem natural. Né? E esse, essa videoaula vai tratar um pouco, vai uma introdução sobre esse tema. Tá? A gente vai ver um pouco como funciona um sistema de deep learning e especificamente como funciona uma rede neural artificial que é a base de estudo e essas redes neurais artificiais elas são basicamente uh, possíveis né hoje graças a uma componente de hardware né e um componente de software no hardware a gente tem uh, um, computadores cada vez mais potentes e as chamadas GPUs que eram usadas inicialmente para para games né e hoje uh, já são já, já existem GPUs próprias para sistemas de uh, deep learning, sistemas de aprendizagem de máquina, que se falam. Né? Então, tem essa componente de hardware. E tem também uma parte que é software, que é uh, a, a, as arquiteturas, né? os tipos, os modelos computacionais de redes neurais que a gente vai dar uma pincelada, dar uma estudada uh, nessa aula.